E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais uma gameplay comentada aqui no canal. E hoje, galera, eu resolvi unir o útil ao agradável. Como assim? Um inscrito meu, o Enzo Pro Play, ele perguntou para mim se eu poderia trazer uma gameplay com uma skin, né? Se eu faria esse tipo de conteúdo. Aí eu falei para ele que seria um pouco difícil, já que eu não tenho todos os personagens e muito menos todas as skins do jogo, né, minha gente? Aí é complicado. Só que ele pediu que eu fizesse uma gameplay com a Cordy usando a skin da Kyoko Kirigiri. E, né, eu jogo de Cordy, é um personagem que eu uso, e eu tenho a skin, né, como vocês podem ver. Linda, linda, linda. Enfim, gente, e por que unir o útil ao agradável? O útil é porque vai ser uma gameplay comentada, tá? Porque tem certos pontos que eu acho que valem a pena falar. E o agradável, né? Que temos skinzinha! Enfim, eu espero que vocês se divirtam. Não que isso vá ser um quadro, porque, como eu falei, eu não tenho todos os personagens, muito menos todas as skins. Mas o que eu puder fazer, né? Se quiserem pedir outro, vamos tentar fazer. Beleza? Enfim, deixa o like no vídeo. Se inscreve se não for inscrito. Comenta aqui abaixo que eu vou responder com todo carinho todo mundo. Tá bom? E compartilha o vídeo pra gente crescer cada vez mais. E é isso. Vamos pra gameplay? Ok, era um violinista, eu estava de coordinator, tínhamos uma mecânica, um embalmer e um prisoner. Isso mesmo, dois decoders. E galera, eu tô começando a achar que existe uma maldiçãozinha aí ao redor dessa skin da missa. Porque olha, não é possível. Enfim, adivinhem quem vai ser a primeira a ser achada. Já percebe-se que ela não tem a mínima noção de spawn porque ela se esconde ali e não faz ideia de onde o Hunter vem, né? Vem pelas costas dela também. Mas pelo menos essa daí saiu do lugar, né? Quem viu o último Como Não Jogar sabe como foi a última missa que eu peguei, né? A última mecânica. Ela tomou hit, né? Deu uma empaletada e pulou a pallet. Essa daí ela durou mais do que aquela uma, né? Do Como Não Jogar. E mesmo assim não foi grande coisa. Por quê? Olha o que vai acontecer agora. Olha aonde ela vai cair. E para onde é que ela vai? E ela fez uma forcinha para ir pro basement. Mas ao contrário da outra, né? Essa daí pelo menos botou o robote, né? O jubiscleito dela no mapa. Aí já manda aquele "Don't rescue me". Não, mas eu não vou te rescuar. Eu não vou te rescuar, amada. Olha aí, eu não sei. Ela ia, eu acho que ela tava levando o robote pra cheque. Pra quê? Não sei. Só que aí ela desiste. Graças a Deus, um pouquinho de senso, né? De game sense. E ela bota o robot em outra cipher. Eu tô ali decodificando e dessa vez, galera, eu vou salvar. Por que que eu vou salvar? Primeiro porque o Hunter se afastou, né? E segundo porque o Prisoner, ele tava mandando transmissão pra minha cipher. Então não seria uma cipher perdida. Ela tava bastante avançada e logo ele conseguiria terminar. O Hunter foi certinho, né, no robote da Mac, que durou tão pouco quanto a dona. Enfim, nisso eu já estava chegando no basement. O Hunter, ele ia passar direto, ele ia procurar outra pessoa, porque ele viu que talvez não fossem salvar. Mas como eu acabei salvando, ele percebeu e voltou para a casinha, né? Estávamos saindo do basement, ele viu nós duas e começou a encurralar, né, com a nota. Daí eu dei o tiro para ver se ela ganhava mais tempo. Eu não queria, sinceramente, gastar o tiro, mas eu pensei, vai que ela não tava numa boa área, vai, alguma coisa pode ter dado errado. Às vezes a gente quer botar um pouquinho de fé no nosso time, né? Enfim, aí ela tá caetando bonitinha e tal, no mesmo lugar, deu de cara com o Hunter. Óbvio que ela não vai conseguir pular em lugar nenhum, porque, né, é uma mecânica e a mecânica é sofrível pra isso. E, enfim, né? Pelo menos ela tinha adiantado uma máquina com o jubiscleito dela. O Embalmer tá fazendo uma cipher e o Prisiana tá mandando conexão, não sei, pra casa do caralho. Enfim. Eu tava tentando achar uma cipher pra fazer, não tinha mais nenhuma ali, né? Naquele local. Então eu fui procurar, dei a volta lá na fábrica e o Hunter foi no Embalmer.
Creio que o que fez essa partida dar minimamente certo, apesar do começo bem ruim, foi o que aconteceu no final, né? Que vocês verão, eu tive um pensamento e uma ação rápida. O fato do Hunter não ter detection também ajudou bastante. Nesse momento eu tô chegando na máquina do robot da Mac, que tava bem avançada, até começa a mandar energia pra máquina que tava sendo, tava ali uns 40% mais ou menos. E o fato do Hunter não ter camperado, né, muito em cima do base, me achando que ninguém ia salvar a Mac. E isso aí também que aconteceu nesse momento. Percebo que o Hunter jogou a nota e não jogou a segunda. Ele ficou parado uns segundinhos. E, gente, qualquer segundo nesse jogo é precioso pra gente ganhar tempo, pra gente puxar Cypher, pra gente fazer tudo, né? Nesse momento aí o embalme vai cair. Eu achei que foi desnecessário ele dropar essa pallet. Sei lá, eu acho que foi muito desnecessário e não precisava ter tomado essa nota. Mas acontece, né? Ele vai pra cadeira, esse que foi o mal. Ele foi pra cadeira bem próximo dessa Cypher aí que estávamos fazendo. Eu já tô ali escondidinha, porque o Hunter não me viu, né? Nesse momento eu aproveitei que ele foi quebrar a conexão e dei ele pra ganhar tempo, né? Pra que o embalme pudesse pegar uma certa distância. Não dei body block porque não adianta contra, né, o violinista, só que o embalme caiu logo, né? Dessa vez o embalmer vai ter que ir pro caixão. O caixão dele tava lá em cima na fábrica. A Cypher já estava primed. E eu e o Prisoner começamos a fazer pressão também na Cypher primed, junto com o Hunter, já que o Hunter também ia botar pressão, né? Nesse momento eu fiquei ali próximo, quando ele trocou de habilidade. Nesse momento eu pensei em voz alta, que eu falei: ah, tu não vai quebrar essa porra. E simplesmente terminei na cara dele, né? Como ele trocou pra Binormal, foi ótimo pra gente. Ele ia atrás do Prisoner, só que ele mudou de ideia, já que ele não tinha detection, né? Veio atrás de mim, porque eu já estava machucada. Nisso, o embalmer me colocou no caixão. Só que eu não tinha visto aonde o caixão estava, né? E acabei indo pra fábrica. Eu não reparei real onde esse caixão estava, eu só vi que ele me botou. E daí eu caí pra essa ponta maldita da nota. Tem uma raiva de cair pra esse negócio que tu não tem noção. Só que esse embalmer fez a jogada acontecer, né? Que é muito difícil ver embalmer fazendo isso. Ele puxou o caixão pra porta. Foi maravilhoso da parte dele. Maravilhoso. Difícil isso acontecer, gente. Se eu falo que é difícil é porque é difícil pra cacete. E foi GG. Enfim, galera. Espero que vocês tenham gostado. É isso. Até a próxima e tchau.